Deus manifestaram a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Versículo 1 do Salmo 19. Os olhos brilhavam diante do extraordinário humanista que conhecia através dos livros que compunham o acervo da estante do homem. Imponente e com a luminosidade dos homens incumbidos de grandes missões, abraçou-me afetuosamente após a querida professora Maria Muth apresentar-me a ele, dizendo: Doutor Silveira, esse jovem assessor da Câmara de Vereadores é neto de Doutor Porto. Olhou-me novamente e, na sua temperança sagrada, sorriu calado. O meu coração pulsava mais forte. O conduzi até a mesa diretora do plenário, onde o presidente Jerônimo Júnior e demais vereadores, auxiliados pelo diretor Nildo Feliciano Bastos, iniciavam a sessão magna que reunia grandes luminários da cidade, autoridades do Estado e importantes instituições sociais. A mente fervilhava e a alma do jovem engajado, que assistira de longe a outras sessões solenes, finalmente despertava para a verdade suprema do que somos nós para o Brasil. Era de fato o meu primeiro 14 de junho, e aquele médico que salvara tantas vidas combatendo a tuberculose, aquele cientista que correra ao vasto mundo no Zeppelin, aquele santamarense que fez da sua residência em Santo Amaro um núcleo de incentivo à nossa cultura, o escritor do Vela Acesa, o Dr. José Silveira, em sua brilhante palestra, acendera dentro de mim a vela da paixão por minha terra. Daquele dia em diante, tudo que fiz na juventude foi movido pelo espírito do 14 de junho. Muito se tem dito sobre o conteúdo da ata de vereação de 14 de junho de 1822, há quase 200 anos. Mas o que comove no estudo mais aprofundado sobre 14 de junho é o extraordinário movimento que ele produziu. O movimento da aristocracia, com o grito das ruas, a articulação para a elaboração de fundamentos de uma nação livre e, finalmente, a sua capacidade de resistir até a Guerra da Bahia, nos enobrece. A Polônia explodia em ressurreições libertárias. Em 1650, a insurreição pernambucana, a primeira revolta nordestina, unia senhores de engenhos e colonos para expulsar os holandeses. Em 1684, a Guerra dos Bárbaros resistia à política de colonização dos portugueses. Em 1720, na Vila Rica, Minas Gerais, a revolta de Filipe dos Santos reagiu à coroa portuguesa contra a exploração do ouro. Em 1789, a Inconfidência Mineira sustentava o sonho de construir uma república independente em Minas Gerais. Na Bahia, 1790, começava a revolta dos búzios ou malês, tendo entre líderes o santamarense Manuel Faustino dos Santos Lira. Em 1817, 5 anos antes do 14 de junho de 1822, tomou as ruas a conjuração baiana, mesclada de republicanismo, que defendia a emancipação política do Brasil. Ora, o Império Português tramava sua estratégia de poder. Convocou-se, então, as Cortes Gerais Extraordinárias e Constituintes de Lisboa, para que os habitantes da Polônia se manifestassem qual a melhor forma de se governar o Brasil enquanto estivesse sob o jugo português. Por lá, representava a Bahia um jovem Miguel Calmon do Pan e Almeida, bacharel em Direito pela Universidade de Coimbra, Portugal. Este, escolhido como emissário da Carta Consulta da província da Bahia. Daí então, e tudo começa, e todo o movimento toma corpo. No coração idealista do jovem, que condensou as suas convicções de aristocrata, com a canção tamanha dos princípios de liberdade, igualdade e fraternidade da Revolução Francesa,
ainda fresca nos ares de Coimbra, já articulava. Enquanto outras províncias defendiam com vigor o fortalecimento econômico da colônia, em resposta às cartas de Portugal, Miguel Calmon articulava a revolução. Sabia que era um momento único, raro e implacável. Voou para o Recôncavo, em sua terra, Santo Amaro da Purificação, e construiu a Carta do Povo, o primeiro documento a consolidar a independência, a ata de vereação de 14 de junho. Os santamarenses, naquela época, responderam a Lisboa que o Brasil tenha uma fragata naval e um exército próprio, que lhe seja dado o direito de construir uma junta administrativa eleita pelo povo, que seja instalado um tesouro nacional, que se implante aqui um Supremo Tribunal de Justiça, que se estabeleça o livre comércio, que seja garantido asilo ao estrangeiro, que se pratique aqui a tolerância religiosa e, enfim, que seja construída no Brasil uma universidade em um lugar que se faça mais conveniente. Se bem observarmos, tudo que as rebeliões espalhadas no Brasil colônia pretendiam foram cuidadosamente asseguradas na ata de vereação de 14 de junho de 1822. Ora, senhores, se a Carta Consulta de 14 de junho foi uma astuciosa tentativa de Portugal para acalmar o levante da população e negociar tratados econômicos entre as colunas de templos maçônicos para fortalecer o império, recebeu da nossa gente corajosa e inteligente uma resposta ativa de independência. Ali, na valorosa Carta do Povo, liderados pelo jovem deputado Miguel Calmon e apoiado por um herói ainda esquecido pelos livros oficiais da história, o venerável mestre maçom Gonçalves Ledo, a quem aqui devemos render homenagem à sua memória, o povo gritou por liberdade, clamou por democracia e sonhou o Brasil como uma nação. Qual a intenção, então, de se pleitear um exército próprio, se não se preparar para enfrentar os opressores do novo mundo, como se viu na sangrenta guerra do 2 de julho de 1823, que, na Guerra da Bahia, que consolidou a nossa independência? Qual a intenção, então, de se pretender implantar uma junta administrativa própria e democrática, escolhida pelo povo, se não a de se organizar para uma independência que inevitavelmente viria em passos longos? Qual a intenção de defender a implantação de um Supremo Tribunal de Justiça, se não pensar na criação de leis próprias e julgamentos justos, de acordo com a diversidade de culturas e sentimentos de uma gente oriunda de várias nações? Qual a pretensão em se construir uma universidade, se não uma de trazer ciência do novo mundo a fim de se planejar o desenvolvimento da colônia, capacitar os seus filhos, semear nos jovens o conhecimento e sintonizar o Brasil com o resto do mundo no sistema que hoje chamamos, 94 anos depois, de globalização? O 14 de junho foi um movimento de luta permanente e não mais um acontecimento fugaz da história. A ata de vereação de 14 de junho de 1822, cujos versos recitamos hoje nesse belíssimo e moderno teatro que leva o nome da nossa matriarca inesquecível, Dona Canoa Veloso, é sem dúvida nenhuma a carta constitutiva da nossa nação. Nenhuma outra província foi mais abrangente em sua resposta às cortes de Lisboa que a Bahia, e especialmente Santo Amaro da Purificação, torrão onde negros, bantus e malês, nativos e estrangeiros, jovens espanhóis e portugueses, místicos e jesuítas, misturavam-se, originando a nossa gente outrora traço peculiar da intelectualidade do Brasil. Sabíamos que a independência viria no 7 de setembro de 1822. Sabíamos que
que após o grito do Ipiranga, a luta continuaria, tendo como pedra no caminho uma tentativa de sitiar províncias, como aconteceu na Bahia. Gonçalves Ledo anunciava nos tempos maçônicos que era necessário reagir. Miguel Calmon do Panho Almeida, cuja luta o levou o título de Marquês de Abrantes, articulava com o povo a estratégia de construção de um país depois da primeira manhã às margens plácidas. Então, senhores, como dizia o imortal historiador Wanderley de Pinho, a ata de vereação de 14 de junho faria sim um grito de revolução. Foi o documento de insubmissão do nosso povo. E se ela chegou ao Império Português depois, como afirmam alguns historiadores, pelas evidências dos fatos ocorridos naquela articulação, e a história se faz de fatos, o seu conteúdo já se espalhava como sambambaias tropicais nas janelas do sobrado de Dom João e seus assentas, pois o momento do 14 de junho de 1822 revelou o espírito dos brasileiros. Só para o 14 de junho de 1822, disse o nosso maior intelectual vivo, Dr. Edio Souza, pai de José Edson, que não se pode desvincular a atitude dos signatários da memorial ata de 14 de junho de 1822 dos objetivos que galvanizaram os espíritos daqueles idealistas responsáveis pela conjuração baiana de 1798. Uma aurora sem trégua, uma irradiação permanente e bela a sentenciar o sol que atravessasse as janelas do tempo para trazer a primavera pelas mãos. Assim foi o 14 de junho de 1822. Aquele movimento incontido de liberdade saiu das sacadas dos sobrados e do segredo silencioso dos gabinetes empoeirados pelo tempo para pulsar latente o cheiro de revolução. Sim, a ata de 14 de junho, além de ter sido o mais ostensivo documento de independência, foi também o fundamento, o princípio constitucional, a base estrutural que transformaria a nossa colônia portuguesa em uma nação próspera e forte. O 14 de junho é um espírito de muitas vozes. A ata de vereação de 14 de junho foi a lavratura em documento do sentimento de liberdade que já existia. Senhores, a ata de 1822 foi simplesmente um registro de um desejo de independência que ecoava forte nos corredores da Câmara dos Deputados em Lisboa, mesmo antes da taça consulta chegar às diversas províncias da colônia. Este é um fato histórico. Será que alguém de sã consciência, seja ele historiador ou não, acreditaria que o Império Português decidiria ouvir o povo brasileiro sobre qual a melhor forma de ser governado, se já não houvesse por lá informações acerca da insubmissão no Brasil? Será que Miguel Calmon, nosso Marquês de Abrantes, como toda mente devotada à articulação, no ápice da sua luta, já não estaria então semeando a revolução? Pode ser que não, mas provavelmente, pela guerra que se deu em 2 de julho na Bahia, consolidando a independência do Brasil, é possível acreditar que sim. Pode-se afirmar que Miguel Calmon anunciou a aurora de mudança e orquestrou a reação. 14 de junho guarda o mistério profundo de cada artifício esculpido em prol da independência do Brasil. Miguel Calmon não foi apenas um mero condutor da carta consultiva que deveria reunir o povo para extrair o registro dos seus anseios. Ele foi o condutor do pensamento.